Bom dia, pessoal. Exatamente 11 horas e 10 minutos do dia 9 de junho. Estou no meu gabinete, na presença do nosso procurador-geral do município, doutor Ribamar, para anunciar o decreto 4.238, do dia 9 de junho, da data de hoje, que suspende o disposto do decreto municipal 4.235, o último lançado, que foi o dia 27 de maio. Durante o período compreendido entre o dia 10, que é amanhã, até o dia 25 de junho, que passará a vigorar durante este período o disposto no decreto municipal 4.228. Ou seja, o decreto mais forte do nosso governo foi o 4.228, no dia 8 de maio. E com um acordo judicial entre o Ministério Público e juiz da cidade de Codó, nós entramos em um acordo que este decreto 4.228 passará a vigorar a partir de amanhã até o dia 25, com algumas alterações. E aqui passo a bola para o nosso procurador-geral do município, que me diga quais mudanças do decreto 4.228 irá acontecer com a nova regra determinada pela Justiça em um acordo, em uma audiência de acordo, né, de conciliação. Na realidade, restaram mudados os incisos 19º e o 30º do artigo 3º do decreto 4.228, passando a vigorar o seguinte: no 19º, os templos religiosos de qualquer crença podem manter suas portas abertas para o recebimento e entrega de doações de qualquer natureza, oferta pecuniária de fiéis, não sendo permitida a celebração com a presença de fiéis. Somente os fiéis podem permanecer lá dentro para transmissão e apresentação online televisiva de mensagens, reflexões, cultos, missas e rituais de qualquer crença, atendendo todas as recomendações sanitárias. Aí nós botamos o anexo do decreto 4.228, que é de obrigatório para todas as atividades. E esses fiéis só pode ficar lá dentro enquanto estiver sendo gravada essa live, essa mensagem, essa reflexão, qualquer coisa nesse sentido. Somente a quantidade de fiéis necessária para ajudar neste serviço, nessa transmissão. Não é? E somente durante o tempo que se realizará a transmissão. Próxima mudança. E a próxima mudança é no 30º, que diz: continua autorizado o serviço de construção civil, porém as atividades de ferragem e comércio de materiais de construção somente poderão funcionar em sistema de entrega delivery ou drive-thru. Isso quer dizer o quê? As casas de materiais de construção não poderão permanecer abertas. Elas poderão, as suas atividades continuarão a ser desenvolvidas, mas só em sistema de delivery e em drive-thru. O que que acontece com isso? A construção civil, a obra, vai estar funcionando. Nós precisamos gerar emprego e eles, trabalhando com segurança, não vai transmitir o vírus, não vai se contaminar. Mas as lojas de material de construção, onde a pessoa vai lá presencialmente, igual vai na loja de roupa, igual vai em outras lojas, nós vamos restringir. Isso foi uma decisão do Ministério Público, junto com a Justiça da cidade de Codó, que determina o quê? Atendimento drive-thru, que a pessoa chega lá para receber a tinta e o pessoal da loja bota dentro do carro, paga e tal, ou o sistema delivery. Manda para mim aqui tantos metros de ferro, manda para mim tantas coisas. As lojas vão permanecer abertas, mas sem atendimento ao público, apenas delivery, não é isso? Delivery ou drive-thru. Pronto, ficou bem esclarecido. Restou mudado também o artigo 7º, quando a gente falava em barreiras sanitárias, não vão acontecer. Vai haver só aquela barreira lá no 17, que é da PM, que está auxiliando o município nesse exercício do poder de polícia. Então, o artigo 7º passa a vigorar com a seguinte redação: caberá a barreira da Polícia Militar, que está lá no plano 17, na NA 026, a fiscalização e detenção dos veículos fornecedores de bebidas alcoólicas para os bares, atacadistas e consumidores no território do município de Codó. Isso quer dizer o quê? Como está vigorando o decreto 4.228, terminantemente proibida, inclusive sistema delivery, a comercialização de bebidas no município de Codó. Inclusive a gente orienta
que as atividades essenciais, que também vendem bebida aqui nos supermercados, comércios, que retirem das prateleiras as bebidas. Precisa retirar, tá? Porque... A gente pede para retirar. Tá. Né? Não é obrigatoriamente, pede para facilitar. Pronto, só um parênteses aí. Quilômetro 17 funcionará com a barreira da Polícia Militar, impedir a entrada de caminhões com bebida e outras coisas, mantendo a segurança da entrada da cidade. Mas dentro da cidade vai ter barreiras, vai ter blitz, vai ter a equipe da Polícia Militar junto com a Vigilância Sanitária, todos em rota, principalmente no Disque Denúncia, que é o telefone, exatamente, o telefone 8857-2395. 8857-2397. 8857-2397 é o número do Disque Denúncia da Polícia Militar. Onde tiver entregando bebida, onde tiver lojas não essencial aberto, onde tiver algo que afeta para manter o decreto na rigidez, você pode denunciar, mande localizador, mande foto, que vai ter a equipe da vigilância junto com a Polícia Militar para fazer isso. Próxima ação. Foi modificado também o caput do artigo 8º do decreto 4.228, né, que é o que trata do mercado central, a situação do mercado central, da Feirinha do Peixe, do mercado da Praça Almirante Tamandaré. Nesses três logradouros, somente vão funcionar os comércios de atividades essenciais relacionados no artigo 3º do decreto 4.228. E somente funcionarão até as 11 horas da manhã. Tá? Então, as atividades não essenciais, é bom que nem abram, porque vão ser fiscalizadas, vão ser fechadas e serão multadas. Pronto. O mercado central, os pontos de maior aglomeração, que a gente não consegue até manter o controle, elas irão ficar funcionando até 11 horas. Somente as atividades essenciais. Tá. A com comida. Relação à comida, está disposto lá em sistema de delivery. Tá, sistema de alimentação, sistema de delivery que já consta. Como o restaurante na cidade está fechado, vai ter uma aglomeração muito grande no mercado, todo mundo lá. E aí elas podem atender com o delivery, inclusive. O delivery talvez até drive-thru, né? Chega, a pessoa encomenda, vai lá buscar, sem nenhum problema. E também nós vamos fazer um parênteses aí. Nós vamos entregar cestas básicas da agricultura para todas elas. A partir de hoje já recebe cesta básica. Durante todo esse período que estiver fechado, elas irão receber cestas básicas. Parabenizar, porque todas vivem disso, mas elas estão compreendendo esse momento. Acredito que muitas estão também no auxílio emergencial do governo federal, está nesse momento delicado, mas estão compreendendo a situação. Próximo. Tá. E é uma novidade, né, que nós estamos, ficou instituído o Conselho Acadêmico Consultivo de Apoio ao Comitê Municipal de Prevenção e Combate ao Covid-19 aqui do município, formado por técnicos, doutores, mestres da UFMA, da UEMA e do IFMA, né, que vão auxiliar a gente nessa tentativa de redução da taxa de infectados pela Covid-19. Procurador, eu recebi um estudo do IFMA, assim, rápido, ele diz o seguinte, que com 65 dias de pandemia, desde o primeiro dia da contaminação até 65 dias, a nossa curva de crescimento chegaria a mais de 100 óbitos. Isso me preocupou. Então, neste momento, o estudo diz que se continuar desse jeito, nós chegaríamos lá. Mas o motivo do fechamento do dia 10 ao dia 25 é nós quebrarmos essa curva de contaminação. Ou seja, a pessoa que foi contaminada no dia 10 de junho, amanhã, ele vai ficar na sua janela imunológica 15 dias em casa. Ou seja, os estudiosos dizem que 14 dias é o período que ele faz a transmissão do vírus. Com 15 dias ele pode sair da rua que não transmite mais o vírus. Ou seja, colocando as pessoas em casa, nós vamos quebrar essa curva de contaminação, porque as pessoas que estão contaminadas vão ficar em casa. Agora uma preocupação, nossos idosos. Temos que proteger os idosos, porque os idosos vão ficar em casa. E se você estiver contaminado com contato com o idoso, aí nós vamos agravar o sistema de saúde, que hoje nós estamos com 56% de ocupação dos leitos. Nós ainda temos aí 44% sobrando de ocupação de leito. 46 por aí. Então, assim, enfim, nós temos que trabalhar.